Salve pra galera que tá aí, ó. Vamos jogar um 2002 UM hoje de novo. Jogar contra o Janderson novamente aqui. Vamos jogar na roletinha aqui. Roletrando. Vou começar aqui essa bagaça. The King of Fighters 2002 Unlimited Match. Vamos lá. Câmerazinha nova aqui. Filmar os dedolas no teclado. Espero que gostem aqui. Bom, sem mais delongas, vamos começar a bagaça. Vamos ver se ele vai jogar essa vítima hoje. Akuma Matata! E aí? Gostou do layout aí do canal? Ficou bacana? Ficou bom? É, rapaz, deu uma garimpada aí nos tutoriais aí. E fiz aí na raça. Nada, cara. Peguei pouca coisa e fui fazendo, montando as coisas aqui. Tô sempre mexendo no negócio aqui. Sou chatão com essa porra. Ainda tem mais coisa que eu quero fazer. Esse bicho aqui vai aceitar logo esse doido. Você chegou a ver o do canal no comecinho da live lá? A imagem inicial do Akuma com o Ryu? Chamar de novo esse doido aqui. Ah. Rapaz, na live passada, mais da metade da minha live foi cortada porque eu botei música do Ark Enemy lá pra tocar do Spotify e me fudi. Agora, fazendo a moral aí. Bora. É, salve, Julião. Vamos que vamos, hein? Vou até fechar os olhos aqui pra pedir a sorte pra ela me ajudar. Dois. Nossa! Caralho, quem dera a Hinako aqui agora. Olha o time do vagabundo. Não sei jogar nada de Shang, velho. Tome! Tome! Toma ferro! Tome! É, pior que ele gosta desse time dele aqui. Ó. Ó, agarrão, agarrão. Tome. Nossa, achei que ele... Tome. Não sei jogar nada com essa porra. Furió.
Uma palma set. Ó. Ah, não deu tempo de pular, não. É, rapá. Não, mas o KOF 15 vai ser um KOF 14, só que melhorado. Foi igual o 13 foi pro 12, não tem muito o que fazer. Só espero que faça sucesso. Nossa. Ah, sim. Caralho, maluco. Essa foi bonita. Automático, batendo em automático. Caralho, o bicho já começa a ficar no sal. Vamos lá, fechando o olho, hein? Um, dois, três. Nossa. É, o gráfico não é ruim, mas pode ser melhor, né? Mas eu quero um sistema de luta melhor, né? Ih, foi na sorte ainda, hein? Nem escolhi a ordem. Opa, pegou longe. No. Tome. Soco no cu. É, não só o Clark, mas a King também faz isso, velho. Oh, caralho. Frank Sinatra. Porra, fui pular. Esse, né, esse macete do Yashiro Orochi é muito vagabundo. Frank Sinatra. E tome Shoryuken. Não. Tome. Custa dinheiro mesmo. Vamos torcer pra fazer sucesso e depois mudarem, né, o visual. Bonito agora, Perry. Soco na fuça. 2-0. Um, dois, três. Ixi.
Eita! É, rapaz. Jogo de Zorin, porra. Nossa, olha isso, velho. Vocês entenderam o que aconteceu ali? Ele trocou de lado assim, meio estranho, o Yashiro ali. Bom. Um. Dois. Três. Tá, Puma aqui, oi, Máximo. Ixi. Inxalá. Ó. Ó. Boa. Estúpida. Boa, boa, boa. Valeu, Julião. Boa noite e bom descanso. Bom. Toma. Valeu, valeu, valeu. Bom trabalho amanhã. O Orenoka te dá. Tome, Otika Zé. Não acreditei na hora do combo, porra. Larguei de bobeira. Tome! Porra! Queima!
Ah, esse combo foi bom. Dois, três. Vixi. Dois que não sei jogar porra nenhuma. Mas vamos lá. Felipe danado. Aí não, né, Janderson? É, acho que a internet dele deve ter caído, né? Oh. Se ele ficou off, é porque caiu. Foca. É, nego. Pelo visto, deu ruim. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Porra, o combo do Kyo fez a conexão dele cair. Ai, ai, agora vamos ver se volta ou não. É, gente, internet no Brasil é foda. É triste. Tá chorando aqui, ó. E aí, Chocobão, porra, fiz um combo aqui no Janderson aqui agora. Caiu aqui a... Caiu até a internet do cara, velho. Vou te mandar o print aí, Chocobo. Ai, pô. Sim, se você voltar depois na transmissão, você vai ver. Tomou um combo do Kyo bonito aqui e caiu a internet. Na outra partida, no meio da outra partida, caiu. Aí tá aqui chorando agora.
Vamos ver se voltou. Ai, ai. É, não voltou não, a internet dele. É o Zero Nightmare. Mega Man X. 6. Porra. Cara, me caia da live aí. Eu acho que ele desligou a internet. Porra, é de fuder, mano. É, não voltou mesmo, nem fudendo. F. F. Porra, cadê você no cofre aqui, caralho? Que você não joga. Ah, bicho, você tem que ver o Nightmare Geese aqui no challenge aqui do Expert. Meu amigo, o bicho é o capeta. Você tem que ver a inteligência artificial que eles fizeram no boneco. O bicho sabe revidar tudo. Você pula, ele já sabe o que que vai fazer. Te pega abaixada, ele já faz outras paradas. Foda. Sim, mas tem que treinar, porra. Ó, nem fiz o Challenge 20, que é o último aqui, né? E o 15, que é o combo da Leona, que ainda tem que fazer. Os outros aqui do Expert eu já fiz. Agora. Vou até falar pro Jano isso aqui. Vou bater no guia. Vou apanhar. Bom, eu acho que vou apanhar, né? Não fala nem o bicho que você vai enfrentar. Ó, você vai ver a roubalheira que é o personagem. O bicho já começa com essa aura encapetada e já tá com as barras infinitas. Olha isso, velho. Tá bom isso aí? Aí, bicho, como é que tá? Nó. Rapaz, o bicho é. É pelo demais, velho. Sem contar o dano que ele não dá, que ele tira de você, ó. Ó, ainda provoca, ó. Ó. Ó só, vou ficar abaixado, ó. Olha isso. Ó. Ué. Ó. O bicho é muito ladrão, maluco. Olha o life que você tira dele, velho. Ó. Depois vocês choram pra Puma. Olha isso aí, velho. Quero ver você ganhar dele aí, Jander. Esse bicho aqui é foda. Ladrãozaço, porque não tira nada dele. E ele tem barra infinita ainda por cima. Ó. Life, velho. Ó, tchau.
Você estoura fácil? Você nem fez os desafios aqui pra você chegar nisso. Aí, ó. Aí, 60%. Rapaz. E pior que eu venci com ela na versão de PS2. Parece que eles aumentaram a dificuldade. Aqui na Steam ficou mais difícil. Porque não era tão difícil assim. Mas ela dava pra você ficar só na magia de longe e você ganhava, praticamente. Era só ficar nisso. Ele aceitava fácil. Agora não. O bicho é... Olha só. Ó. Você, por um momento, se você errar, tchau. Ó. Não dá, velho, não dá. Ó, vai tirar nada dele, ó. Olha isso. Não, sim, tem, mas esse aqui é muito mais difícil. Bem mais difícil. Ó. Sei nem o que quer dizer isso aí, filho. Olha isso. Ele ainda completa depois que mata você. É muito escravo. Olha isso, nego. Olha isso, nego. Ó, tchau, morreu. Não, é porque você não sabe isso aí, doido. É o... O Multicolor é apelido do RCX. Aí estamos zoando isso. Tem que bater 3 horas. Tchau. Não, você não sabe dar maior. Ele pode fazer isso 5 vezes seguidas. Se ele quiser. E você já era. Bicho, não dá pra competir de dano. Aí, você viu? Você não consegue nem tirar, fazer o rolamento do... Especial só vai no final quando você já tá tomando mó dano de defesa. Ó, pula. É muito irado, velho. Isso é um chefe de verdade. Tchau. É muito rápido, velho. Ele é muito sinistro. Mas é legal essa luta. Que isso? Olha o tanto. Tchau. É isso, velho. É muito massa. Ai, ai.
Os golpes dele são muito rápidos. Ó. Se ele quiser fazer mais um, ele faz, ó. Ele não faz de mal ali. Ele faz de sacanagem. Se ele me pegar naquele agarrão que ele joga no chão, ele faz 5 resins de torno. Se ele tiver 5 bases, eu acho que em 3 mata, né? Ou seja, se ele quisesse fazer combo infinito ou combo 100%, é que ele fazia. Olha isso, velho. Tchau. Ele ainda bate CD e revida um especial. Ele é... A inteligência artificial desse personagem ficou bonito. Ó. Ainda faz isso, velho. De safadeza. É muito rápido os links dele. Eu mal levantei. Não, nem deu tempo de levantar. Toma, overhead. Tá. Olha só. 2 gols. 5 hits para tirar 2%. Não dá, velho. Esse aqui tá cachorro. Ó. Dá não, nego. Tá. Aí. Ai, ai. É muito massa, velho. Ó. Ainda dá pra fazer Resin Storm ali se ele quisesse. Olha isso, velho. É o máximo que dá pra tirar dele praticamente. Pam, pam, pam. Olha isso. Aí isso eu não cheguei a ver como é que é o Shin Akuma lá no Tekken 7. Olha isso.
Rapaz, é. Não, ele podia ter feito ali especial ali agora, ó. Raging Storm ali pra completar. Nem sei porque que a máquina não faz. Irado, hein? 100%. É o justo. Você viu que o personagem tem uma reação pra tudo? E ainda bate depois que ele já matou ali, tá fazendo ainda. Ó. Olha isso. Cara, é, chega a ser ridículo. Não dá. Ó, você vê que a magia dele, ele recupera muito rápido ali. Não. Nossa, arrisquei muito ali. Olha isso. Nossa, ainda. Ó. Ai, ai. E podia fazer mais outro. Rapaz. Ele pode fazer isso duas vezes. Ó. Ou seja, double Shippuken, né? É muito rápido, você não consegue mal fazer alguma outra coisa. Olha. Olha isso, velho. Não sei se você percebeu também que ele corre, né? Olha. O golpe dele pra frente, soco fraco, tirou. Ó, tchau. E pior que é divertido lutar contra ele. Tum, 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 tum.
É, agora que o bagulho vai ficar doido. Não! Eu fiquei com medo do secreto dele. O secreto dele ali, se você bater, te dá um counter lá e tchau. Morri na praia ali, legal. É mole? Falou, mano. Boa noite aí. Vou tentar vencer ele aqui. Depois eu te mostro o minuto pra vencer. É, sorte eu vou precisar mesmo. Só faltou fazer. Vamos apanhar. Eita porra. Vizinho tá mal. Tchau. Tchau. Socou a cara. Não.
Homem. Venom Strike. Homem. É, tem que ser assim. Porra. Muito rápido essa parte. Quando ele quer meter troca de magia, fodeu. Eita. Tchau. Chute fraco, facinho. Caralho. É, nego. Come on. Ah, já era. Bicho, não deixa. Ficar de perto é prejuízo. Storm. Não dá, nego. Tá difícil. Não deixa fazer nenhuma reação. Tá doido. Tchau. É complicado. Tchau. Tchau.
Dá um erro com quem? Qualquer golpe ele tira rápido. Ah, doido. Fudeu. Não, nego. Yeah.
É, rapaz, tá difícil. Como 70%? Ah, hesitei, dei mole. Hesitou, se fudeu. Não adianta.
tchau. Melhorar esse jogo de magia. É uma merda. Tchau. Caralho, dá pra ter pouco, tampou a magia toda. Tchau. Muito rápido, você tá doido? Era um foguete. Só tô mais um. Ó. Vá, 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 vá. Toma ali. Fight.
Yeah, neguinho, tá difícil. Nossa, filha da puta, eu devia ter pego mais distância. Tudo. Nossa.
Não dá nem tempo de você revidar. Chegou perto e já era. Venom Strike. Tá feio o negócio, cara. Tá difícil. Foi quase.
Tome. Parabéns, hein? Querer provocação ao que deu. Tá.
mortal. Decide que você não vai encostar, cara. Ó, oh, deixou. Acabou muito ali. Bate mais rápido, é difícil. Caraca.
Install. Getting close. Okay.
Quase 50% tomando o mesmo macete. Ei, caralho, caralho. Aí. Uma hora e 47. É. Nada mal. Bom. Respirar, né, gente? É isso aí. Conseguimos. Conseguimos, graças a Deus. Depois de tanto tempo. Bom. É isso aí. Quem assistiu depois, quem assistiu, agradeço muito pela força, pela audiência aí. E vamos tentar sempre, né, dar uma melhorada aí, dar uma destravada, né? Porque ainda sou muito tímido aí na frente de câmera, mas agradeço de coração porque tem assistido aí, quem tá fortalecendo. Todo mundo que se inscreveu aí, por último, né, o Douglas, que é da Primo Game Central, que é um dos meus parceiros aí de muitos anos. Se inscreva no canal dele, o canal dele é bacana, joga pra caramba e passa raiva, é muito engraçado ele jogando algumas coisas aí, principalmente o Blasphemous que eu comprei pra ele, quero que ele jogue mais. Kakashi também, obrigado Kakashi por ter vindo. Lau Yagami, Rodrigo Bison, Daishilino e todo mundo aí que fortalece, beleza? Brigadão aí. Fiquem com Deus, tá? E até uma próxima aí.